Very embarrassing, yeah. Favorite moment in your life? I think being played on BBC, yeah, that was my favorite moment so far. Your favorite song of your own? Tell Me Right Now, but there's another one coming and it's gonna be awesome. Musical inspirations? I would say like Nina Simone. I like, you know, from Hobby Williams to Supertramp, which I think is like such a cool band. But also, like, I love the lyricists as well. Like, I have a couple. Classical music, Chopin and Paganini. I would say also Agnes Young, Eric Clapton, B.B. King. I love B.B. King in music and also his guitars. When I hear Santana, I know Santana is playing. It's like such a soul song. And also there's like, oh my gosh, there's so many when you talk. Eleni O'Hara in violinist, and we cannot not talk about Amy, right? She has such an amazing vocals. She's a composer as well. Describe your music in three words. Consciousness, power, and awareness. Describe yourself in three words. I think I'm driven. I have very positive certain things and negative to other things. So that's already three, right? Yeah. Sabe aquela cena que ele tá fotografando? Ah, uma modelo? Uh-huh. Então o que ele fala? Eu vou fazer isso com você. Um jacaré. Um jacaré drug. Mais gosta de fazer pros outros? Eu gosto de pegar o que tem de bom nos outros e enaltecer aquilo pra fazer a pessoa enxergar o que, que ela é capaz de fazer. Uma dica do que não fazer na vida? Não vai pras drogas. Uma dica do que fazer na vida? Estuda! Estuda muito e várias coisas. Você pode explorar tanto. Não digo só estuda, sentar, ler um livro. Você pode até ir na natureza e estudar a própria natureza. Tem tanta coisa para conhecer. E nós somos seres humanos feitos com um cérebro. É motivado por um cérebro. A gente pensa, né? Muito. Então, por que não utilizar isso, né? Frase, quote, uma coisa que você é uma pessoa que você admira. Tem um quote do David Hume que ele fala... ele fala assim que... Primeiro, a primeira frase do David Hume é a gente não tem certeza que o sol vai nascer amanhã, né? Como é que a gente tem certeza? É, eu gosto bastante dessa frase e também gosto bastante da frase que ele fala que quanto... De um outro jeito, tá? Porque eu sei que tem outros filósofos que falam isso, mas ele fala de um outro jeito que o mais que a gente aprende, o mais a gente vê o quanto que a gente não conhece, quanto que seguir aqui no canal. É aquela coisa chata que todo youtuber fala, não sou youtuber, eu sou uma pessoa que faz música. Mas me segue aí, porque daí vocês vão ver todos os clipes profissionais que estão pra chegar. Me segue lá no Spotify, porque daí toda vez que vem uma música nova, vocês vão ouvir. E eu vou deixar aí todos os meus canais, Instagram, Facebook, o que vocês tiverem aí, sigam. So, hi guys, you can follow me on Spotify, so this way you're gonna receive all the new upcoming music. You can follow me here, I'm not a youtuber, but you know, like... I post a lot of cool stuff, so if you can see, if you want to see, right, you just click in there.